Oi, gente. Vai, vai. Oi, gente, tudo Oi, bom? Gente. E aí, Priscila? Tudo bom? Gente, nós estamos indo viajar, nós estamos indo para São Lourenço e eu vou levar vocês. Eu estou indo para a Boda de Ouro da minha tia, então vou fazer um vlog lá nessa semana. Hoje é sábado, mas nós viemos para o Rio ontem, então eu vou mostrar um pedacinho da nossa viagem. Foi rapidinha, dormimos no Rio e agora nós estamos seguindo viagem para São Lourenço. Daqui a pouco a gente vai chegar. Aí, o que eu puder mostrar um pouquinho desse momento, nossa família, nosso alvoroço lá, eu vou mostrar pra vocês, tá? Oi, gente, tudo bom? Coletivo aí, coletivo. Adianta, não é como ter na boca de sabe, biscoito. Fala oi, gente. Oi, gente. Chitos, manda biscoito pra gente. Oi, gente. Gente, filosofias do nojo. Irmãs não tem nojo do quê? Ela não tem nojo do mas que? A boca das pessoas é do plástico. Do plástico. Que fica babado. Isso aqui, gente. Ó, ó. Quando ele pega o meu soro, aí vem botar no meu nariz, vem aquele cheiro de gosma velha. Ai, eu tenho um pavor, mas só porque. Mas é lógico, gente, que isso é nojento. Eu não uso o soro dos outros. A moça tem nojo de mim alguma coisa? Amor, fala, amor. Tem outro negócio também. Manda um beijo pras meninas. Gente, deixa eu mostrar pra vocês isso que meu marido faz pra gente viajar. Ele monta um saquinho com várias divisões, assim, com o valor exato do pedágio. Aqui já foram dois aqui, ó. Aí quando ele chega no pedágio, só rasga aqui e já tira o dinheiro todinho. Já tá trocadinho certinho. Aí não dá trabalho nenhum. Aqui tinha quatro, certinho. Isso é o número de pedágio que nós passamos de Campos ao Rio. Mas as de lá. A igreja de São Lourenço. Ah, porque é véspera de Deus. A igreja de São Lourenço. Gente, porque eu só falo São Lourenço, pessoa... a igreja. Igreja de São Lourenço. Canta a musiquinha, campuqueira. Vamos! Nós vamos de cão. Gente, chegamos aqui na casa da minha tia em São Lourenço. Aí vou mostrar um pouquinho da mesinha aqui, que elas arrumaram aqui. Vai ser uma comemoraçãozinha em família. Na verdade, vai ser uma reunião da família. Olha que bolo, não tá lindo. Aí elas mesmas fizeram os docinhos, olha que capricho. Minha prima que fez, minhas primas fizeram os doces, Débora e Marília. Marília, minha prima que decorou, gente, olha só. As colherzinhas, inventou tudo. Eu nem consegui chegar a tempo, elas estavam me esperando pra eu arrumar. Só que eu cheguei agora há pouco, aí não puderam me esperar. E eu fiquei triste de não participar desse momento. Que é isso, será? É doce, será, gente? Eu meto na mão. Fiz essas tags. Tem, ó, papel de arroz. Aí aqui desse lado. Ah, meu tio, olha na foto. Bonitinho. Tô relembrando o senhor aqui, tio. Tá vendo as fotinhas do senhor aqui? Ah, que graça. Essa aqui é de hoje em dia. Que bonitinho ficou. As fotos dele, gente. 50 anos atrás. É tempo, hein? Senhor. Olha a minha tia de noiva. Que linda. Olha a tacinha decorada para doce que minha prima fez, ó. Com pérola. Super fácil, gente. Esse lacinho aqui, ó. Esse lacinho aqui já é comprado pronto. Eu só colou a pérola. Aqui também, aqui, ó. Mãe Benta. Aí eu coloquei as tags. Essa aqui é outra lembrança que a minha prima fez. Oi, tesouro. Oi. Aí esse doce de leite aqui é de São Lourenço. É típico, né, tia? Um doce típico daqui? Doce de leite? Aí minha prima fez essa colherzinha, ó. Ficou bonito. Bordada. Ficou uma graça. Colocou um tecido dourado. Ficou lindo, gente. A tag. Ó, ficou uma lembrancinha linda.
Titia tá aqui abrindo os presentes dela, toda ansiosa. Já ganhou um monte de coisa. Olha a toalha de bodas de ouro, gente. Ganhou a colcha. Linda, né? Essa cor, né? Gente linda. E bonito esse porta-retrato. Lindo, mesmo. Tia, tem que botar lá na mesa esse porta-retrato. Gente, eu vim aqui no teleférico São Lourenço. 4:30 já fechou. Mas meus primos estão tudo lá em cima com a minha madrinha. Nós viemos atrás para encontrá-los, mas já tá fechado. Nós ficamos lá conversando com minha tia, viemos aqui encontrar com eles e eles... Ó, eu não pude ir, mas vou filmar elas vindo, ó. Jéssica, minha prima lá, Mariana, minha tia Priscila lá atrás. Olha como é que é legal, gente. Sérgio falou assim, graças a Deus que eu não fui porque a cadeirinha... porque a cadeirinha é solta. Ele achou que ele fosse... Desce logo, se prepara. Vem Naná. Minha filhada lá. Gente, olha a distância. Olha lá, Priscila lá. Olha lá, Priscila. A Dinda, olha a Dinda, doida. Tá bem que eu deixo dar um foco. Olha lá. Essa família é muito louca. Gente, vê se minha madrinha existe. Olha só. Dinda, cuidado, cuidado. Cuidado. Ai, meu Deus. Meu primo tá chegando, Robinho e Larondo lá atrás. Imagina essa turma lá em cima, gente. Olha, essa primarada toda. Meu primo Haroldo. Acabou, gente? Foi todo mundo? Gente, eu tô aqui no calçadão de São Lourenço e tem essa loja aqui. Olha só essa loja, gente. Vê se isso aqui não é minha cara, olha. Olha aqui. Vou entrar pra vocês verem. Ah, o nome da loja é Águas de Lenço de São Lourenço, é isso? É. Águas de São Lourenço. Olha isso. E tem esses sabonetes aqui, ó. Gente, esses sabonetes são maravilhosos. E a embalagenzinha é linda, olha. Olha as coisas. Perfeitas. Você quer levar uma lembrancinha do lugar, né? A sua foquinha tá focando. Olha essa, esse estante aqui, eu adorei. Olha que lindo, de limão siciliano. Nós estamos aqui no Nick Café, gente, que é um café aqui do calçadão aqui de São Lourenço. Fica lotado e tem café próprio na rua. Xícara. Gente, esse aqui é o Cosmopolitan, que é o café gelado. Esse aqui, ó. Ó, gente, aqui é a fachada do Unique Cafés, que é onde nós estávamos, ó. Uma gracinha esse lugar, gente. É super disputado, assim, logo faz fila, sabe? Aqui já tá uma filinha. Nós chegamos, o Sérgio ficou um pouquinho na filinha pra gente, enquanto a gente foi olhar as lojinhas que tem aqui, ó. Então é bom chegar, mas assim, rapidinho, logo arranjou lugar. E tem umas lojinhas de artesanato, ó, tem um monte de lojinha aqui, ó. Aqui, gente, isso aqui que é o calçador aqui de São Lourenço. Agora tá escuro, gente, mas esses barzinhos aqui estão tudo aberto, ó, um monte de café, um monte de lugarzinho bacana. Nós chegamos à tarde, tava bem movimentado. Agora nós vamos pro hotel. A nossa qualidade vai fazer um pedido muito importante. Você quer casar comigo de novo? Não, não quero! Não quero!
Estamos indo embora de São Lourenço. Olha como que é bonitinha, gente. Aqui é a saída do portal, olha. Gente, estamos voltando para casa. Para casa não, vamos voltando pro Rio, né? Ali que quem tá ali é a Dinda, Sérgio, irmã, Priscila. O William Bonner. Estamos parando aqui no grau. O William Bonner. Estamos parando aqui no grau. Oi, gente. Oi, gente, tudo bom? Gente, tudo bom? Estamos voltando para casa. Na verdade, estamos voltando pro Rio. Nós paramos aqui no grau. Gente, ele é muito bonitinho. Olha, olha que graça, gente. Olha, e aqui é um lugar ótimo para parar. Olha que fofinho, que bonitinho. Aí o William Bonner e a Fátima Bernardes estavam parados aqui agora. E eles atrapalharam o meu vlog, porque as meninas ficavam fazendo mal alvoroço ali. E agora nós vamos seguir viagem, vamos pro Rio. Gente, a Madrinha Fogo, o William Bonner, Fátima Bernardes estavam aqui agora. Ela falou assim, gente, ainda bem que eles já foram embora, porque olha esse ônibus chegou, olha a quantidade de gente que ia querer tirar foto com eles. Não quis tirar foto com o William Bonner, não? Não quis não, filha, porque eu achei que eles são muito bonitos, só com Jesus com ele. Então, o quê? Essa frase é de mamãe. Mas o dia é lindo aqui no Rio. Olha, gente, dá vontade de ir embora. Não dá, não. Gente, terminando o vídeo, porque agora é só viagem para Campos mesmo. Espero que vocês tenham gostado de viajar um pouquinho com a gente. Foi rápido, foi um bate e volta. Porque hoje é domingo, amanhã é segunda, temos que trabalhar. Se vocês tiverem gostado, dê um like aí para ajudar, né? E inscreva-se no canal, se você não for inscrito, tá? Ó, um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo.